Salve, salve galera, e aí? Mais uma aventurinha aqui na mata, acabei de entrar, ó. Vim pelo corredor lá atrás, lá, ó. Vim de moto. Vou dar uns tirinhos ali. Olha aqui que legal, ó. Dentro de um rio aqui, ó. Perto de um rio aqui. Top pra pescaria aqui, tá? Tem até um bote ali que a galera vem ali, ó. Lugarzinho aqui dá uns 10 km, 15 km de casa, uns 10 km de casa. Aí eu entro venho pela cidade, né? Cruzo a cidade. Aí eu entro na matinha, um lugarzinho muito bom aqui. Ainda tem mais mata lá pra trás, onde eu fazia trilha de moto. Bem bacana aqui, bem legal aqui, galera. Olha que legal. Vamos mais ali adiante. Esse aqui é o Rio Branco aqui, da minha região aqui, Rondônia, Ariquemes. A água tá escura, né? Tempo das águas, né? Chovendo. Mas aqui é bacana pra pescaria também. Até pra acampar, ó, galera. Lugarzinho. Filé, filé, filé. Mais um tempo da seca que parou uma chuvarada, né? Ó, só pra mostrar pra vocês aí. Olha que legal. Ainda bem que a galera não tá vindo aqui jogar lixo, né? Tá bem limpinho. Até tá mais em conta. Tem uns plásticozinhos no chão aí, mas muito bacana, bacana mesmo. Eu tô com a CBC Nitro 1000X e trouxe um chumbinho ali pra mim testar ali nela. Mas já tá top de linha, top de linha. Aí vai ter mais uns vídeos que eu vou lançar quando eu tô entrando na mata, é bem legalzinho mesmo. Você que não é inscrito no canal, se inscreva ali, ó. Compartilha aí nossos vídeos aí. Tem vários assim, pontos legais nesse canal aí. Eu tanto faço projeto no meu carro, né? Como também eu dou uma dica legal e também tem essa parte de tiro esportivo também, entendeu? Se vocês puderem dar um apoio aí, se inscrever, não esqueça de sempre tá dando aquele like, entendeu? Para ajudar, tamo aí para sanar algumas dúvidas, né? Mas para somar no nosso canal aí. Fui, galera. Tchau, tchau.